gravar? Eu tenho que ir lá fora, vai. Porque... Vai lá fora. Verdade, tô tentando gravar. Bora lá, bora lá. Ela vai gravar com o meu, eu vou ficar com os ouvidos. Que ela vai me ligar. Olha lá, olha a vermelha ali, ó. A bomba que ela vai... Vermelha esquina ali, ó. Da hora! Ai, que horror! Aquela hora que eu devia ter gravado um monte de fala de tudo bem. Mãe, lá de casa dá pra ver melhor, né? Lá do alto, lá, né? Ai! Olha! Nada, porque tá no escuro, esse grau de fogo. Meu pai, ele coloca tudo de uma vez, sabe, tio? É, ele tá bom. Não, ele coloca um em cima do outro. Não sei, ele coloca um em cima do outro. Ah, esse barulho! Ah, esse aqui é o quê? Que botou um em casa? Mentiroso? Não, eu queria que fosse um. Eu também. Ah, ninguém tem medo assim. Claro que tem medo, todo mundo tem medo de alguma coisa. Eu tenho medo de rojão. Tem medo de barata? Tem medo de... barata, mas eu tenho medo de matar barata. Não sei, ela faz um estrago que não faz bem com mim. E se a barata estiver grávida aí daquela gosma lá? É, ai, minha mãe mata. Nossa, toda hora eu penso que essa árvore é alguma pessoa, amor. Oi? Nossa, olha aqui. Me parece que é uma pessoa. Aonde que eu vou? Tem tanto, olha lá. Que da hora, hein? Que cara que eu tô ouvindo? Você acha que ó, um ouvido tampado com o outro eu não vou ouvir, meu filho? Ah, claro! Isso daí vai na alma da gente, sabe? Pum, nossa! Alma.
Entra bem só. Olha lá o Guga lá.